e 51 minutos, Sidomir. Olha ali, olha ali. Faz uma amostra, Marcelo. Aê, Sidomir. Agora já era. Não, vai ter que tocar. Vai ter que tocar. Vai ter que tocar. Aí só canhoto o quê? Toca aí, toca aí, toca aí. Nossa, a regra tá aqui interagindo com o pessoal, olha. Olha o perdido aqui. Olha o perdido aqui, como é? Qual que era a pergunta? Foi que ele me falou, que agora vai levar direto. Vai levar direto? Tá no lobby, isso. Muito legal, cara. Onde é que você tava mesmo? Onde é que você tava mesmo? No banheiro. Ah, era? Beleza. Não vou nem pegar na tua mão. Não vou nem pegar na tua mão. Eu quero dar uma dica para você que está assistindo a gente. Eu quero falar com você que está aí do outro lado e quer mudar de vida. É uma dica excelente. Se você quer mudar de vida, ter o emprego que você sempre sonhou e ganhar mais dinheiro, você precisa acreditar em você. Então venha estudar na Unip. Faça já sua graduação em um grupo educacional presente em várias cidades do Brasil. E pagando mensalidades que cabem direitinho no seu bolso a partir de R$ 139 mensais. Isso mesmo, a partir de R$ 139 mensais. Essa é a sua chance de escrever a sua história. Você pode. Não perca mais tempo e inscreva-se já no vestibular da Unip pelo site www.aquivocepode.com.br. As inscrições são gratuitas. É hora de você investir no seu futuro e melhorar de vida. Na Unip você tem professores altamente qualificados e a melhor relação custo-benefício do mercado. Ligue agora mesmo para 0800-725-0045. Chegou sua vez? Venha para a Unip e melhore de vida, porque aqui você pode. Amaral. Marcelo Asmar, tirando a brincadeira de lado, o assunto agora é comunidade e é muito sério. Diz respeito à falta de infraestrutura compartilhada por moradores do Jorge Teixeira já faz bastante tempo. Infraestrutura precária por lá não é novidade. E o que mais agrava a situação é que esses mesmos moradores observam um programa que tem mudado um pouco ali da cara do Jorge Teixeira, que é o ProUrbis, tão pertinho. Só que esse mesmo benefício não chega nessas ruas que nós vamos mostrar agora na reportagem aqui na tela do programa da comunidade. Solta aí, diretor. Nessa rua do Jorge Teixeira, quarta etapa, a situação é essa. Há mais de 4 anos que não é asfaltada. Neste trecho da rua, os buracos, matos e poças de lama é quem tomam espaço na via onde os carros passam com dificuldades. A comunidade precisa dessa infraestrutura, porque minha mãe é deficiente visual, ela utiliza o carro, e carro com o tempo de chuva não sobe nem desce, fica em condições muito ruins. Então fica o cheiro, o odor é muito forte quando chove. Às vezes o pessoal, quando está limpando a rua, o lixo desce. Como para cá não tem como descer, fica tudo aqui, ó, nesses buracos. Um outro problema enfrentado pelos moradores é a falta de iluminação pública. A preocupação é tanta que algumas pessoas precisam improvisar para ter claridade à noite. E isso contribui para o aumento da insegurança. As pessoas aqui saem de madrugada e chegam tarde. E a gente pede às pessoas que é encarregado da iluminação pela prefeitura ou pelo estado, que venham trocar as lâmpadas aqui. Às vezes eles passam, mas é só de passagem, né? Passam para cortar, mas não passam para tirar, para colocar a iluminação, para poder... Nós já só temos uma lateral. O outro lado já não tem porte e ainda não tem lâmpada, fica difícil. Esse homem que não quis se identificar conta o último assalto no comércio dele. Eles observaram que não tinha forro em cima, eles quebraram a telha aqui e a gente quase não escuta nada dali dentro. Aí quando a gente escutou, já a cachorra latindo dali, do lado, e aí eles roubaram uma balança digital, umas carteiras de cigarro, um refrigerante, né? Com tantas dificuldades, os moradores que acabam se tornando vítimas de tantos descasos esperam por respostas. Gostaria que melhorasse mais um pouco, né? A segurança, né? Que tá pouco, tá? Policiamento. Olha, muito bem. A primeira resposta nós já temos, que é a da Secretaria Municipal de Infraestrutura, que informou para a nossa equipe e também aos moradores lá do Jorge Teixeira, que já está realizando trabalhos de reparo em ruas ali próximas e que é uma sequência chegar nesta rua que nós mostramos aqui e resolver esse problema da buraqueira. Só que nós temos outros problemas que ainda precisam de resposta e um deles, eu digo para você, que acaba sendo
o causador de um outro, que é a falta de iluminação pública. Os moradores estão aqui, depois que a gente passar aqui dessas imagens que mostram a buraqueira compartilhada por todos esses moradores desta rua aqui no Jorge Teixeira, a gente chega na questão da iluminação pública. Esses moradores que não têm a iluminação pública na frente de casa, os comerciantes que estão sendo assaltados porque a iluminação também é pré-requisito para isso, para diminuir o número de assaltos, para aumentar a sensação de segurança, eles pagam a contribuição, eles acabam contribuindo com a taxa de iluminação pública todos os meses, mas não estão recebendo benefício. Isso aqui é uma função da Manaus Luz, é uma empresa encarregada de dar essa manutenção e colocar iluminação pública. Me dá a imagem da iluminação pública aí, Cristiano, por favor, meu amigo. É responsável pela iluminação pública de todas essas ruas aqui. Todos esses moradores pode ir lá pegar a conta de luz que vai estar lá. COSIP, contribuição da iluminação pública aqui da capital. Vai estar lá um valor determinado para isso. Só que esse valor não está sendo revertido como deveria, que é em luz, exatamente como se deveria. E o resultado disso é um improviso. A gente observa o morador pagando mais, porque ele vai pagar para ter um projetor, um refletor daquele em frente à casa dele para iluminar. Ele vai desembolsar mais, mesmo estando contribuindo com a iluminação pública, porque o serviço por lá não chega. A gente ouve tanto prefeito falar, né? Ah, estamos mudando a cara da cidade com a iluminação a LED, é mais econômica, dura mais. Só que aqui, meu amigo, no Jorge Teixeira, tem nada de LED, nem iluminação tem. E eu espero que chegue por lá esse negócio desse LED, porque até agora só o morador, só o contribuinte está desembolsando. A prefeitura, que é bom, não está fazendo nada. Márcia Lasmar. A gente espera que chegue pelo menos a iluminação. Se depois ela vai evoluir aí para um LED, a gente já torce a favor. Agora, sabe o que me deixa mais indignada nessa história aqui? É a gente ver o morador, aquela pessoa de bem, aquela pessoa que trabalha, aquela pessoa que está ali tentando garantir o seu sustento, preso atrás das grades. Enquanto que as pessoas que estão tentando roubar, fizeram escolhas ruins e estão no mundo da criminalidade, estão soltos. Que é isso que a gente traz naquela imagem daquela pessoa que não quis se identificar. É uma indignidade que a gente acabe tendo que conviver com isso e ver situações como essa. Tem telespectador na linha do programa da comunidade. Alô? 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 Oi. Oi, com quem eu falo? Olha, eu sou a Nonata da Cachoeirinha. Diga, dona Nonata, o que a senhora tem para reclamar aí? A gente está ouvindo a senhora. Tá, é sobre a casinha de saúde, que não tem remédio, não tem remédio da pressão, nem de pirona não tem. E eu tomo remédio da pressão, tô com 2 semanas já que não consigo ter remédio da pressão. Aí eu gostaria que vocês também viessem fazer alguma coisa por essa casinha de saúde. Desce uma cutucada também, né, completamente abandonada a casinha. Ok, dona Nonata, muito obrigada. Dona Nonata da Cachoeirinha está falando aqui que não tem também remédio na unidade básica de saúde lá da Cachoeirinha. Mais uma cutucada que a gente dá na Secretaria Municipal de Saúde para ver se esse ano aí a gente começa com mas, tudo organizado, tudo em dia. O que me parece... desculpa te atrapalhar, mas o que me parece é um problema generalizado. A gente está falando da zona sul da capital, recebemos já 2 ligações. Uma do Japim e agora da Cachoeirinha. O mesmo problema, está faltando remédio. O que está acontecendo? Fico perguntando aqui, acabou o remédio ou a empresa responsável por fazer o abastecimento não está cumprindo com suas obrigações? Trocou de empresa que faz o transporte desse remédio para as casinhas? Tem que dar um jeito, tem que agir de maneira a contingenciar o problema. O problema existe. Nós estamos falando de pessoas idosas que são hipertensas e que precisam tomar um remédio e que, meu amigo, estão lá cobrando aquilo que é delas por direito. É um direito que elas têm de chegar na unidade básica de saúde e encontrar ali um remédio que faz o controle da pressão arterial. Elas estão indo lá e não têm o remédio. Quero ver quando começar a morrer gente por conta de hipertensão. Isso é muito sério. E aí, não vai ter o remédio? O que está acontecendo? Vamos lá, produção. Eu queria saber se a produção já entrou em contato com a Secretaria Municipal de Saúde, que a gente tem a obrigação de dar uma resposta até o fim dessa edição. É brincadeira, já são 2 ligações.
E se a gente continuar abrindo aqui o telefone para os idosos que não estão encontrando remédio nas unidades básicas de saúde, a gente vai ter aqui, pelo menos até o fim dessa edição, mais umas 20 ligações, uma por minuto. Márcia Lasmar. Amaral, são 12 horas e 1 minutinho. Você que está do outro lado pode ligar e participar também conosco pelo 3307-3951 e 3307-3952. Solta essa sirene aí, Ricardinho, que a gente vai mudar de assunto para falar de polícia agora. Porque ontem a delegacia especializada em roubos e furtos apresentou uma quadrilha especializada em roubo de carros. Um dos presos, olhem só essa informação, um dos presos tem 20 processos na justiça. 20 processos. Não é brincadeira não, vamos acompanhar aqui na tela. Os quatro suspeitos foram presos na manhã de ontem, uma parte na zona centro-oeste e outra na leste. Alexandre Gomes de Brito, de 24 anos, Turíbio Caetano da Silva Júnior, de 26, Helder Araújo Costa, de 38 e Daniel da Gama Bittencourt, de 30 anos, são apontados de roubar carros e cometer assaltos a comércios pela cidade. Verificamos que estava tendo, em uma determinada área da cidade, grande roubo de carros e assaltos em mercearias. Tal. Conseguimos chegar no local, fizemos abordagem, encontramos armas de fogo e veículos roubados. Ainda segundo a polícia, os veículos roubados eram vendidos no mercado negro. Dos quatro presos, todos têm passagem pela polícia. Um era procurado, outro já tem quase 20 processos na justiça. Todos, tem um deles, o Helder, né? O Helder eu acho que tem uns 20 processos já por roubo de carro, furto, já estava na rua também. Com os indivíduos, a polícia apreendeu uma arma calibre 38 e dois veículos, esse Fiat Strada e este Corsa com a placa clonada. Este homem foi uma das vítimas da quadrilha. Ele é comerciante e proprietário da Strada. Eles colocaram a arma em cima de mim. Doutor Fábio, ele ia conhecer quem? Os dois. Ele colocou a arma na minha cara. Tomou meu dinheiro, tomou meu celular, colocou nós no banheiro, aí foram embora, deixaram nós lá. Os quatro homens foram encaminhados para a cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. O desespero, vejam vocês o que é uma pessoa desesperada. O que é uma pessoa, como diz Ivan Nascimento, quando a pessoa entra numa casa dessa é para matar ou morrer. Eles estão dispostos a tudo. Então uma vítima dessa aí que é assaltada, a primeira coisa que pensa é, vão me matar. E aí eu acho que esse choro é um choro de alívio, é um choro de graças a Deus que eu tô vivo. São 12 horas e 4 minutos. Tem gente que está especializado já em roubo de furto, é o caso desse cara aqui. É o caso do Helder. Ele já é especialista. Ele tem que tentar mudar de ramo e tentar virar um trabalhador. É isso que ele tem que fazer. Porque não adianta, meu caboclo, não adianta pra ti. Toda vez que tu entra nessa vida, tu acaba preso. São 20 processos que ele tem. Tá na hora de mudar de ramo e tentar virar trabalhador. Porque essa vida aqui não dá mais jeito, não. São 12 horas e 4 boazinha, minutos. Boazinha, viu, Marcinha? Você é muito boazinha. A questão aqui não é essa. Já ficou claro. Eu não entendo qual é a parte que a justiça... Que o juiz que expede o mandado de soltura, qual é a parte que o juiz não entendeu de que esse cara não pode estar solto? É isso que eu não consigo entender. Porque para todo mundo está claro que ele é uma ameaça. Que no momento em que ele sair da penitenciária, ele vai fazer outra vítima. Ele vai apontar uma arma para a cabeça de um trabalhador, de um cidadão de bem, e vai render aquela pessoa e vai levar o carro. Tá claro isso, qual é a parte que a justiça não entendeu? São 20 processos, meu amigo. Não, peraí, quando chegar no quadragésimo, a gente entende que ele é uma ameaça. É brincadeira, Márcia. Brincadeira, Amaral, não dá mais pra responder processo em liberdade, não dá mais pra nada disso. Tem que ir pra cadeia mesmo e cumprir pena lá até definir todos os processos dele. Vamos mudar de assunto agora, você que tá aí do outro lado, solta essa sirene, Ricardinho, que a gente vai falar agora que a gente da Delegacia de Repressão e Entorpecente da Polícia Federal do Amazonas prenderam na noite desta quinta-feira, dia 8, no aeroporto de Natal, o narcotraficante Gelson Lima Carnaúba. E quem vai trazer as informações pra gente é a repórter Marquilze Pereira na tela do Agora. Olá, Marquilze. Márcia, os dois narcotraficantes foram presos no aeroporto do Rio Grande do Norte. Eles são Gelson Lima Carnaúba e Francinaldo Silva. O Francinaldo aguardava o Carnaúba, que vinha do Rio de Janeiro. Segundo a Polícia Federal, eles foram presos por uso de documento falso, mas estão ligados à facção criminosa Família do Norte, aqui do Amazonas. O Carnaúba estava foragido desde julho do ano passado do complexo penitenciário Anísio Jobim. E ele também está envolvido naquela chacina histórica com
quando 13 pessoas morreram em 2002 lá no Compage. Marquinhos Pereira, para o Agora. Obrigada, Marquinhos. E olha só você, a periculosidade da pessoa. A pessoa, além de ser narcotraficante, o cidadão, esse aqui, ó. Além de ser narcotraficante, está envolvido numa chacina. Pelo menos 13 pessoas foram mortas aí pelas mãos desse daqui, ó. Envolvido e junto com esse daqui aqui. 13 pessoas mortas. É um pão criminoso extremamente perigoso e extremamente violento e que agora está preso. Eu espero, viu, Amaral? Espero que a gente assim fique um bom tempo refletindo e que, enfim, se tenha um trabalho para tentar entender essa mente criminosa e tentar trabalhar essa pessoa para ver se ainda tem solução. Porque tem gente que tem que ficar preso aí por muito tempo aí, até ficar velhinho. Porque sair novo não tem jeito não. 12/7, Amaral. Em Parintins, a polícia desvendou um crime que foi em novembro. Quem vai trazer para a gente os detalhes direto dos estúdios da TV em Tempo em Parintins é o nosso correspondente Tadeu de Souza. Olá, Tadeu. Boa tarde, Amaral. Boa tarde, Márcia. Boa tarde a todos que estão acompanhando agora. Olha, Amaral, Márcia, os moradores do bairro Pascoal Alage, do bairro da União, dos mais populosos de Parintins, moradores do bairro Itaúna 1 e 2, estão mandando um abraço para vocês. Acompanho o Agora direto enquanto aguardo o Agora Parintins. O nosso destaque hoje é o seguinte: a polícia desvendou um crime que aconteceu aqui em Parintins. No mês de novembro, os familiares estiveram na delegacia e em menos de 24 horas o acusado foi preso. Vamos conferir a matéria. O crime aconteceu no dia 23 de novembro do ano passado. O pescador Wilson Araújo, 62 anos, envolveu-se numa briga num bar da zona sul da cidade e levou uma violenta pancada na cabeça. Transferido para Manaus, morreu na capital no dia 8 de dezembro. O acusado é Jeová Manaim Pontes, preso no dia de ontem, depois que os familiares da vítima procuraram a delegacia de polícia. E a gente não quer deixar impune isso, porque foi uma vida que foi tirada, entendeu? O que nós queremos é realmente a justiça. Jeová diz que é inocente e acusa o mototaxista de ter sido o autor do crime. Não, eu sou inocente, por isso eu vim na de Barreirinha, que eu estava trabalhando. Me ofereceu 100 reais para a mulher do cara lá do comércio lá, e quando ali chegou a mulher dele, participou pra ele e não gostou. Ele foi pra cima do velho. Acertou o velho. A vítima teria oferecido dinheiro pra mulher do vizinho. Mandou o táxi do vizinho. Tem um comércio bem ao lado. Mas a polícia está convencida de que Jeová Manaí Pontes, que foi indiciado também por roubo, foi quem matou o pescador. Bom final de semana a todos. Eu volto com você aí no estúdio em Manaus, Amaral. Obrigado, Tadeu de Souza. Bom trabalho a toda a equipe que faz o Agora Parintins. 12 horas 9 minutos, mas o Jeová agora é inocente, Márcia Lasmar. Ele agora passou de algoz para a vítima. Ele criou até uma história, arrumou até um bode expiatório. Não foi ele que... E observe o termo que ele usa. Não fui eu que cacetei o velhinho. É brincadeira. Não, é brincadeira, Amaral, mas pra ele não vai ter conversa. Então, se realmente não foi, ele vai ter que provar agora na justiça, porque a polícia, quando prende, tem indícios, tem fundamentos. Não prende à toa, não. São 12 horas e 9 minutos, você que tá aí acompanhando a gente. Continua a nossa ronda policial. Mulher foi estrangulada, foi morta. Olha só, Amaral, essa história. Uma mulher foi morta estrangulada em novembro do ano passado, no Nova Conquista. Mas parece que o autor já foi encontrado, viu, Amaral? É, quem vai trazer os detalhes pra gente na tela do Agora é a repórter Tatiana Sobreira. Coloca a Tatiana na tela aí, diretor. Olá, Amaral. Olá, Márcia. Isso mesmo. A vítima foi Vanessa Viana dos Reis, de 27 anos. Esse crime, como vocês bem comentaram, aconteceu no ano passado, no mês de novembro. Mas quem vai explicar pra gente como foi que a polícia fez pra chegar até Jonathan Silva de Oliveira, de 21 anos, que estrangulou a companheira, é o delegado titular aqui da DHS. Delegado, como foi que vocês fizeram pra chegar até o Jonathan? O Jonathan nos deu um pouco de trabalho. Ele sabia que a polícia já estava no encalço dele desde o primeiro momento em que ele cometeu o homicídio. No dia do homicídio, nós diligenciamos em vários bairros da cidade tentando prendê-lo, mas infelizmente não conseguimos. Representamos pela prisão e ele sempre acompanhando, segundo ele, tinha parentes que passavam informações para ele de que nós havíamos representado pela prisão preventiva dele. A prisão preventiva foi decretada e aí ele resolveu fugir daqui do município de Manaus e passou a residir em municípios próximos.
primeiro Careiro Castanho, depois foi para Rio Preto da Eva, e nós sempre no encalço dele. Quando descobrimos onde ele estava em Rio Preto da Eva, ontem fomos lá e acabamos prendendo ele exatamente neste município. Eu gostaria que vocês colocassem aí também até a frieza do próprio Jonathan quando ele confessa o crime aqui perante a imprensa. Nós éramos usuários de droga, eu e ela, entendeu? A gente morava junto, alugado. E aí a gente tava, ela tava drogada nesse dia. Eu tava consciente, eu tava tomando, era café da manhã nesse dia, tá entendendo? Então você matou consciente? Em cima de mim, ela. Não matei ninguém, não tava com nenhuma intenção de matar ninguém, não, tá entendendo? A gente entrou numa luta corporal, fui segurar ela e aconteceu o ocorrido aí, que todo mundo tava falando na imprensa aí um monte de merda, mano. Só isso que eu tenho de falar. Eu vou falar só em juízo agora. Delegado, a gente vê aí quando ele fala que ele disse que estava drogado, a companheira drogada. Então, assim, na maior frieza, para ele, assim, foi natural. É, o importante, o interessante disso tudo é que a gente pede para as pessoas que estão vendo esse programa que se reconhecerem ele como autor de um crime de roubo, que ele mesmo confessa que ele praticou vários crimes de roubo, que procurem a delegacia e façam a denúncia para que ele seja enquadrado em outros crimes que ele tenha cometido e que ainda não havia sido apurado. E ele já é conhecido no mundo do crime aí também por roubo a carros, né? O senhor estava explicando ainda há pouco. É, exatamente. Ele era conhecido nosso como sendo arrombador de carro, aquele indivíduo que chega do lado do carro, quebra o vidro e subtrai todos os objetos que estão dentro no interior do veículo. Agora, mediante o próprio Jonathan, que ele confessou o crime, o que vai acontecer? Ele está sendo interrogado agora no cartório, tá, com relação ao homicídio, e posteriormente será encaminhado para exame de corpo de delito e será encaminhado à cadeia pública. Certo, obrigada, doutor. Amaral e Márcia, retorno com vocês diretamente dos estúdios da TV Inter. Obrigado, Tatiana Sobreira, e as informações, trazendo para a gente esse balanço policial, mais uma prisão. No início dessa semana, Márcia, não sei se você lembra, mas eu comentei aqui em relação à objetividade que precisa ter a polícia e a resposta para que ela precisa dar à sociedade em relação a alguns crimes. E que bom que hoje a gente noticiou aqui duas respostas, uma de Parintins e essa agora aqui da capital. E ainda a polícia foi além, viu, Amaral? Além de achar o autor de um crime de homicídio, que é o caso dele, também aí já tem indícios de que ele é ladrão de veículos. Isso é muito característico de quem usa entorpecente, que é dependente químico, que acaba aí cometendo furtos para poder sustentar o seu vício. Então é extremamente importante, viu, Amaral, que a pessoa tenha aí esse atendimento e que a vítima procure a delegacia para poder ser instaurado um outro boletim de ocorrências que seja procedido aí o inquérito policial, Amaral. Muito bem, 12 horas, 14 minutos, destaque de polícia, você acompanhou na tela do programa agora, o programa da comunidade. Mas a gente vai mudar de assunto, Ricardinho. Vamos mostrar agora as fotos de quem está participando com a gente pelo nosso número do WhatsApp. Coloca a foto aí, Cristiano Loureiro. Olha aí, rapaz, mas... Ei, eu já sei o que é isso aqui. Marcela Asmar, eles estavam passando o zap zap. Monta um fã-clube aí rapidinho para mandar a foto pro programa. Eles estavam na maior conversa, olha, aqui, rapaz. Gostou, Marcinha? Oxe, Amaral, vai um show de bola aqui. Olha só isso. Depois identifica, tá todos eles aqui, olha só. O pessoal é fã mesmo. Eu fiquei fã também, viu, Amaral? Adorei aí. É, mas tem uns aqui que são da banda, que é o fã-clube. É que eles foram. Vocês fazem parte do fã-clube da banda, rapaz. Descobri. Pra dar um volume na foto, hein? Ah, não foi bacana. 12h15, tem mais fotos chegando aí. Vai colocando aí pra gente, Cristiano Loureiro, na tela do agora. As fotos que estão chegando aqui do telespectador em frente à TV. Bacana, hein? Gostei da fotinha aí, que legal, que legal. Tado. Vai passando aí, olha ali, rapaz, o garotão acompanhando o programa da comunidade. Bem bacana, vai passando mais rápido aí, diretor. Vai passando mais rápido aí a foto, isso. Olha aí o garotão, valeu, lá, Marcela Asmar. O negócio tá aí, olha aí, participando, a criançada tá de... Olha aí, outro da rede aí. Tá pensando que tá fazendo inveja, né, Amaral? O pessoal tá na rede aqui, olha aí, ó. O pessoal não tá dormindo não no ponto. Tá todo mundo de férias, tá todo mundo em casa. Outra foto. Eita! Quem gosta do cachorrinho, olha, até o cachorro tá na foto. Você tá entendendo uma coisa? Deixa eu comentar essa foto aqui. Meu amigo, eu lamento muito, porque nessa hora tá todo mundo em frente à TV. Até o cachorro. Até o cachorro assiste o programa. Até o Totó tá em frente à TV. Mas o Totó tá aqui, Márcia Lasmar.
arranhando o dono, dizendo: levanta, meu irmão, levanta, vem fazer um almoço que eu tô com fome. Vai passando aí, diretor. Vai passando aí. É da época do Totó, né, Amaral? Ei, olha só, o pessoal mandando foto aqui pra gente. É porque eu não quis dizer o outro nome lá do cachorro. Esse aí colocou um óculos cor de... É branco esse óculos. Esse aqui fez pose de selfie. Esse aí quem é, hein? Eu já vi esse por aqui, rapaz. Esse aqui é lá do República Real. Acho que é o DJ que participou aqui com a gente uma vez, Márcia Lasmar. Amaral, eu sei que o pessoal da Juventude do Samba tá dizendo que é do fã-clube também. Ele deve ser o presidente do fã-clube. Ele é o presidente do fã-clube. 12h17, vem comigo aqui. Deixa eu falar aqui com Juventude do Samba, é um prazer tê-los conosco. Vou pedir ao vocalista que se apresente e apresente essa banda bacana que hoje faz uma festa legal nessa sexta-feira do Agora. É verdade, né? Primeiramente, boa tarde, né? Que já passou meio-dia pra todo mundo. É, que a gente começa de manhã e termina de tarde. Então, a oportunidade aí, mostrar nosso trabalho aqui do Juventude do Samba. Vou apresentar a banda agora pra vocês. No pandeiro, meu parceiro Vitinho. E aí, Vitinho. Salve, Vitinho. No surdo, percussão geral, que é um dos maiores percussionistas da Praça 14, mais jovem também. Show de bola. O Erlison, parceiro aí. Bacana. Meu parceiro do Cavaco, Igor do Cavaco. Igor, toca muito, hein, Igor? Muito bom, muito bom. Morro, estoura lá, mano, direto. Meu parceiro Sete Cordas, Vinícius Sete Cordas, Vinícius Falcão, no violão. Meu parceiro no reco, o cara que é o mais bonito da banda, que é o Juan, segunda voz. Ele e agora me apresenta. Vai, apresenta ele agora. Um dos melhores cantores de Manaus. Esse! Carlos Daniel. Tudo é combinado. Mais conhecido como Mumuzinho. O pior é que a gente segura um e o outro vai começar a digitar, né? Conhecido como o quê? Mumuzinho. Mumuzinho. Tudo combinado, Marcelo. É um pessoal, prazer tê-los conosco aqui hoje. Prazer é importante nosso. A participação de vocês para levar mais alegria. Como vocês viram aí, a comunidade participa e certamente está alegre com esse som que vocês estão fazendo nessa sexta-feira bacana. Vamos de música, então. Vamos de música, então. Vamos lá. Juventude do Samba no Agora. Bora lá, galera. Um abraço para Adriano, meu parceiro, do baixo. Tamo junto. Bora curtir a vida, então, galera. Afasta o sofá, chegue junto com a Juventude do Samba, que hoje é sexta-feira. Gere, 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 gere. Gere, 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 da lua. Gere, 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 gere. Quer saber? Tudo tem um porquê. Tô legal, quero mais é viver. Só do que ser feliz. Sei que vou encontrar diretriz no meu coração. Palma da mão, vem! Enquanto eu não encontro, eu vou curtindo a vida. Enquanto eu não encontro, eu vou tirando onda. Enquanto eu não encontro, eu vou beijando em boca. Beijo na boca sem roupa. Enquanto eu não encontro, eu não vou badalando. Enquanto eu não encontro, eu vou pagodeando. Enquanto eu não encontro, eu sou da boemia. Alô, corda.